Carlos, em Jabá nós estamos recebendo o pessoal da Borcol, que é um grande fabricante de tapetes do Brasil. Jefferson, obrigado por você ter vindo até Campinas para nos conhecer. Eu trouxe 4 modelos de tapetes que são que você pode se alinhar ao carro. Isso aqui, que eu, como é que se chama? Modeláveis, moldáveis. Isso. Esse é o Torino. Torino. Esse formato é o formato que a gente encontra já na loja. Na, né, loja, lá, exatamente. Sim. Essas partes aqui são as partes onde você vai recortar e modelar no seu carro. Sim, sim, sim. Então todos esses produtos que eu trouxe são tudo modelado. Informação. Tem aqui, você pega do A até o V, são todos os modelos nacionais importados. Bacana. Onde que você vai... O recorte. E é muito fácil. Então, informação tem aqui. Toda a informação. Como tira como do cabide. Como tirar da embalagem. Aí depois como recortar. Esse ele é o que eu mais gosto. Borracha, né? Aí tem esse acabamento em carpete, né? E sabe qual a diferença, Márcio? Que é legal. Que esse tapete, você pode lavar ele. E sim, ele mesmo assim lavar. Não vai molhar o carro. Porque sim, aqui atrás é borracha. Sim, e não vai varar. Que além do tapete estar aqui, ele é costurado. Exatamente. Então mesmo que você dobre, aqui dá pra gente ver bem que você dobre, o carpete ele não tem risco de soltar. Não, não tem. Na posição do motorista quanto do passageiro. Quanto do passageiro. Você tem esse acabamento que fica muito bom. Fica perfeito. Sim, fica, sim. Fica no modelo do chassi do carro. Bacana, né? Bem bacana. Esse é o modelo que você me disse que é o modelo de entrada. É. Te fala um pouco universal. Do Ecomat. O Ecomate é um tapete com um design bonito, tá, né? Onde tem os recortes também. É um tapete de qualidade Borcol. Eu acho o Milano, eu aconselharia assim para caminhonete, sabe? Ele é mais, ele é um pouco mais robusto. Ele é mais grosso, pode ver, né? Que ele é mais grosso. Ele é mais grosso, tá? Então assim, eu acho que é um assim, pro batidão mesmo seria, sim, legal. Quer dizer, para um uso mais agressivo. Mais agressivo, assim, exatamente. Terra, areia, exatamente, pedra, barro, quer dizer que... Pois é, que barro todos vão aguentar. Sim, né? Sim, mas é mas, que assim, esse é mais agressivo. É mais agressivo, Quer dizer, você tem uma linha de entrada, tem a linha que seria, vamos dizer, a linha média, que seria o Interlagos, o Torino e o serviço pesado, né? Exatamente. E a gente tem a linha para caminhões também. Bom, para caminhão específico. Ah, por causa que tem caminhão que tem os pedais que tem que encaixar o tapete nele, entendeu? Sim, sim. Daí tem os recortes que são diferentes, né? Entendi. Aí nós temos linha para caminhão, para van, proteção de caçamba de caminhonete. Para porta-mala. Para porta-mala a gente tem também. Para mim o tapete de Kombi é o tapete mais eclético que tem. Tudo quanto é oficina, você vê junto à bancada tem um tapete de Kombi. Exatamente, deve ser nosso. Sim, ele é do carro novo, depois fala do carro novo. Depois, no final das contas, vai ficar novo. O cachorro dele.